Eles agora checando tudo aqui, conversando com os outros. Que procedimento é esse que está sendo feito agora, Rony? Positivo climb. Pronto, ó. É a decolagem. Pronto. Decolamos. Teoricamente vamos fazer um circuito de tráfego e pousar. Só para demonstração de como funciona. Essa é a cabine real de um Boeing 737. Tá certo. Tá certo. Obrigado. Deixa eu vir para cá porque eu quero também conversar com Silva Filho, piloto também, dar aula para quem quer começar nesse setor. Silva, para cá por gentileza, rapidamente, fica aqui comigo. Tá bem. A vida do piloto, o que ele precisa ter para conseguir ser um bom piloto, conseguir ter essa calma que a profissão exige? Bom dia, bem-vindo. Muita dedicação e treinamento. Eso son las turbinas acelerando. Eso es una turbina fallando. Eso es una carpa nadando entre tus tobillos.